E aí galera, Shaft novamente na área, a gente vem com a segunda partida das finais do torneio chamado de Rio do Deserto, 1-0 para The Viper, frente ao Circle Leary, numa melhor de 9 games, quem levar 5 se torna o campeão do torneio. Joga de Celtas, o lendário player The Viper contra a civilização dos Major, civilização de infantaria e parte The Workshop, que impõe a parte de Mangonel, Scorpions e Huns, mais a civilização dos Mages, civilização de cavalaria, já com integração de ataque embutido na parte de bonificação. Galera, ela já vira mais um a cada nova era gratuito. Vamos conferindo agora ali mais a questão de exploração com a civilização dos Celtas, o mapa do The Viper tá excelente, a gente vê três focos. Esse é o mapa que eu chamaria mapa perfeito. Três blocos de madeira, fácil de morar e os recursos até pra dentro do mapa. Menos ali a parte de pedras, duas pedras ali pra fora. Então nem tudo são flores. Já pro seu adversário é um mapa mais complexo de defender, mais difícil. A gente vai conferindo aqui na parte laterais. São três spots com fácil acesso ali, ó, ataque do seu adversário. Vamos conferir na visão, logicamente na visão do player que tem mais experiência em campeonatos, mais forte tecnicamente na história dos campeonatos do Age, o lendário jogador The Viper. Vamos analisando aqui agora mais a sua questão ali de ataque. Ele é um dos views, ele tem que botar de volta para trabalhar. Vocês podem ver que mesmo até os mínimos detalhes às vezes ficam ali pendentes. Ele, me parece ali que ele vai trabalhar com a técnica de Drush. Ele trouxe apenas ali um dos seus Deers. Vamos compreender, ele vai fazer 3 milites. Ele vai técnica com 3 milites. Ele colocou aquela palissagem ali para evitar que um scout espertinho ali ameace ele. Vamos conferindo, galera, toda a build order para o jogador da civilização dos Celtas, chamado de The Viper. Ele vai ali se organizando taticamente para trabalhar na sua composição de ataque, pessoal. Continua ali fazendo toda ali a sua evolução, o jogador da cor vermelha, chamado de The Viper. Ele vai upando ali a parte de Loom. Vamos analisando agora na parte lateral à esquerda do seu mapa, o que, que vai se sucedendo ali agora. Mais outras unidades, ele vai agora com Pop 26, ele vai fazer ali já a sua organização para a próxima etapa da partida. Vamos conferindo, ele vai ali agora fazendo a parte de Mining Camp. Vamos analisando aqui agora a parte superior, clica já, Pop 28, o jogador da cor vermelha dos Celtas. Ele vai agora fazendo ali a sua parte de micro, ele vai logicamente ele pegar e dá no lombo daquele deer. Ele não vai deixar ali o seu adversário ter ali. Ele vai para uma quarta unidade de infantaria, como a gente confere ali agora, para defender. Lembrando que o Celtas tem uma bonificação muito boa, que é 20%, 15% de locomoção mais rápida nos seus milites. Ele vai ali agora fechando 5 e ele vai subir ali agora Spear e mais os seus milites. Vamos analisando aqui agora toda a composição contra a civilização dos Mages. Ele tá preocupado ali porque o seu adversário vai a técnica dos Scouts. Ele fez ali uma defesa nas bordas. Ele vai fechando agora ali lá na outra parte frontal aqui para evitar que os Scouts façam ali travessia. O jogador norueguês de Viper, ele vai pegando ali um segundo spot de recursos ali naquele setor. Ele vai terminando agora os seus milites. Ele vai tentando pegar lá em cima, pessoal. Agora ele vai ali pegando a parte de coleta de recursos. Ele vai tentando evitar ali agora a inserção dos scouts do seu adversário ali na base. Vira agora ali um ataque difícil para a vida do Leary. Olhem só a situação caótica na madeira do Leary. Ele vai perder aquele view de forma inevitável. Várias unidades ali agora, ele vai mandar para baixo até mesmo aquela coleta de madeira. Impressionante como ele não faz nenhuma questão de torre. Ali era crucial uma torre aqui nesse gold. Os caras não fazem, gostam de jogar com grandes emoções, pessoal. Ele vai com 2 Arc Ranges agora lá na sua composição econômica
Odin Viper, mais um erro ali agora. Vamos conferindo agora o que está acontecendo ali contra o seu adversário. Olha só a situação difícil ali. O Leary vai tentando fazer e controlar o que pode frente ao seu oponente. Ele continua ali agora. Três picks. Vamos analisando aqui agora na parte superior todo o procedimento de economia. Um contra o outro. Ele continua ali agora fazendo a parte de arqueiros. O jogador da civilização dos Celtas. Vamos analisar aqui agora. 4-1 de pop para ele no campo de combate. Ele continua ali fazendo a evolução. Vamos conferindo ali a coleta de gold. Vai soltando mais arquearias ali. O jogador pique arquer para ele, pessoal. Fletching. Ele tem ali ainda. Como a gente confere. 2 Lumber Camps, ele faz agora Pique Archer, vamos conferir como é que tá. 4-6, só que tem uma economia mais íntegra, o jogador de Viper tá quase clicando, seu adversário agora ele tem que lidar contra o morro do seu adversário a favor do Viper. Vamos analisando, 20 minutos vai fechando aqui nas partes superiores, partida número 2 que finaliza o torneio Rei do Deserto, galera. Vamos analisando aqui agora mais a composição, viu ali parado, ele vai pegando todo o ouro que ele é permitido. Ele agora vai sendo pressionado contra a subida dos Skirs Scouts do seu adversário. The Viper vai para uma build de arqueiros e picks. Ele vai se defendendo agora ali para cima do seu adversário. Olha só ali agora pegando fogo ali na defesa. Só que lógico que o The Viper foi primeiro para Castaway. Vamos analisar agora o Leary. O Leary também agora, os dois vão se encontrar na próxima era. Agora vem com uma quantidade absurda de skills ali o seu adversário para lidar, pessoal, contra a defesa do seu oponente. Mesmo com flechas embaixo ali, não tem conversa. Olhem só ali agora, os skills do seu oponente vão perseguindo a todo custo aqueles arqueiros do jogador adversário. Olha só a quantidade de skirmes ali, os carinhas, os escaramuçadores dos Mediers. Ele tem ali agora a subida pra Era Castelwege. Vamos conferindo agora qual que vai ser aqui a sequência do jogador norueguês The Viper. Seu adversário deve buscar a parte dos estábulos. Vai subindo 2 estábulos lá. Já o seu oponente chamado de Leary. Aqui na parte superior agora vai pegando ali aquele cavalo. Basicamente toda a composição dos celtas ali na sua parte de ataque. Vamos analisar, pessoal, todo o procedimento para o jogador da civilização dos celtas. Como é que a coisa vai acontecendo para ele no cenário da partida. Ele continua fazendo toda ali a sua evolução. Vamos conferindo ali agora mais a questão de paliçade naquele setor superior. Vamos conferindo agora nas bordas laterais o que que vai acontecendo. Mais outros cavalos ali na parte inferior. Vai ainda 67 de pop. Ele tem uma base tecnicamente bem construída na parte defensiva, só que falta murar na parte superior. Agora a gente vai conferindo ali arqueiros. Os arqueiros tentam complementar a falta de HP no cavalo dos celtas, que é Bloodlines. Ele tá tentando fazer o rush ali com cavalos, eles são mais fracos. Vai ter que partir logicamente para uma questão de economia. O jogador de Viper, ele tem que cuidar agora na parte defensiva, porque os cavalos ali dos Mediers estão full up. Ele já tem HP, já tem ataque e defesa mais 2 ali no cenário do gameplay, pessoal. Vamos analisando ali agora mais na parte inferior, ali na parte lateral esquerda, o que que vai acontecendo um contra o outro. Ele vai subindo picks, ele vai fazer um rush com 2 barracas e vai partir pro ataque, pessoal. Ele vai fazer runs ali no meio do mapa. Ele não coleta pedra ainda, o The Viper. Vamos analisando aqui agora a composição. Ele não tem ainda uma das relíquias ali. Ele poderia ter 2 relíquias de fácil acesso ali. Olhem só, Mangonel ali pro seu adversário. Tem que ter cuidado porque ele tá ligado que o seu adversário vem forte. Ele tem que estar ligado ali agora que o Leary vem ali pegando o ataque. Agora preocupação ali até mesmo contra a conversão. Olha só, o jogador adversário ali chamado de Leary, nervoso, tentando largar, pessoal, de qualquer jeito. O The Viper vai para 3 barracas. Ele vai para fazer um rush
forte com ali a civilização dos Majors. Vamos analisando agora ali o composto tático para ele, como é que a coisa vai acontecendo no cenário da partida, pessoal. Vamos analisando ali agora mais subida de Forging, 96 de pop para ele. O Leary tem 89, então os dois na mesma pegada, 200 para um. Um também tem só, os caras só estão fazendo 200 agora. Vão para uma parte militar completa ali os dois jogadores. Vamos analisando ali agora. Olhem só o que, que vai acontecendo. Deveria ter ali, na minha opinião, algumas Scorpions até para complementar aquele army do seu oponente. Mas olha só a quantidade de coisa ali do jogador chamado ali de Viper, galera. Olha aí, o Leary deu bobeira. O Leary deveria ter feito alguma Scorpion, alguma coisa ali, arqueiros, skirmes, para segurar junto. Ali agora ele vai sofrendo de graça. Todo investimento ali sem suporte ali com a civilização dos Majors. Não adianta atacar Celtas sem skirmes ou sem arqueiros ali na partida, pessoal. Vamos analisando ali agora a parte superior. Vamos conferindo ali agora os skirmes do seu adversário, do cenário da partida. Vamos analisando aqui agora o que, que vai acontecendo entre as duas civilizações no meio do mapa. Agora somente upa ali os skirmes. Já deveria ele ter feito isso aqui antes do jogador adversário. Ele não teria todo esse problema contra a civilização dos celtas. Continua agora ali fazendo cavalos. Vai agora engolindo o meio do mapa aqui o Deviper. O Deviper vai buscar pedra. Ele tem acesso agora àquilo que ele precisava, que era buscar o meio do mapa ali com aquelas pedras, pessoal. Ele não tem ali como fazer castelo em função da falta das suas pedras. Como eu comentava, as pedras para fora, isso dificultaram a vida dele nesse momento. Mas agora ele vai tentando facilitar. Vai tendo várias conversões ali no meio por parte do seu oponente. Agora vem mais uma vez forte, agora acertando o army, o seu adversário chamado Leary. O Leary agora tentando, mas ele deveria ter muito mais quantidade de coisa. 119 de pop pra ele, 102 ele gladiando forte somente na parte militar, aquela travada tradicional pra não perder o amigo. Vamos colocar aqui na visão do The Viper. Vamos conferindo agora na parte superior ali o que, que vai acontecendo. Largando cross e basicamente cavalo e pique o seu adversário, tentando fazer um mix maior. Vai dominando aqui o meio frontal da base do seu adversário. GG, galera, 2-0. Errando ali na falta de skirmes o seu oponente. Mais kills para o Leary, melhor economia completa para o The Viper, mais views para o mesmo. Então é isso aí, se você gostou do vídeo, comentem e like até a próxima.